Vamos lá? Então, agora a gente vai retomar a história da simulação falando de um jogo coletivo. Então a gente vai fazer um jogo em grupos, tá certo? Bom, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 pessoas na sala, tá? Eu acho que vem mais, talvez. Eu queria que vocês formassem grupos de 4. Tá certo? Grupos de 4. O que que a gente vai fazer aqui? A gente vai trabalhar com um tipo de simulação chamada simulação empresarial. Certo? Então, cada grupo de 4, é bom vocês se sentarem juntos, porque vocês vão ter que discutir as decisões. Cada grupo de 4 vai formar uma empresa. Tá? Então, isso é uma das coisas, é um dos tipos de simulação bem antigos que são usados, tá certo? Tem vários nomes, gestão simulada, simulação de negócios, simulação de gestão, jogo de tomada de decisão, jogo de empresas é o mais comum, tá? Alguns também chamam de simulação empresarial, não está aí, mas também é outro caso. Então, como é que a gente vai fazer esse jogo? Tá. Então, a gente vai fazer esse jogo da seguinte maneira. Vocês vão montar uma planilha, tá? Uma planilha não, um papel. Certo? Vocês vão colocar, deixa eu escrever aqui, que aí vocês já definem aí. Então é um por equipe, tá certo? Vocês vão imaginar o seguinte: existe um jogo, que depois eu vou mostrar pra vocês, que se chama Lemonade, que foi um jogo que ficou muito famoso nos Estados Unidos. E o princípio básico desse jogo, eu acho que eu tenho ele aqui inclusive. É que você tinha que... Eu cheguei a mostrar para vocês quando eu falei dos jogos em geral. É que você tem que tomar decisões quanto à venda de limonadas numa banca. Tá? Deixa eu mostrar para vocês as telas do jogo para você ter uma ideia. Na verdade, isso ainda não era chamado de simulação empresarial. Mas eu considero uma forma simplificada de simulação empresarial, tá? O Lemonade. Então deixa eu... Aqui. Então esse aqui é o Lemonade, tá? Ele rodou no computador Apple. Era um computador... o primeiro computador que foi acessível ao público em geral, que tinha gráficos e cores. Tá? Então a ideia do Lemonade, que é o que vocês vão fazer, é que você tem uma banca de limonada, tá certo? Você pode ter ocorrências climáticas, pode fazer sol, pode chover, pode acontecer várias coisas, certo? E você tem que tomar algumas decisões. O jogo funciona assim, tá vendo? Ele fala as decisões que você tem que tomar, certo? Então anotem aí, porque essas vão ser as decisões que você vai ter que tomar, certo? Quais são as decisões? Então, a primeira decisão quantos copos de... Nesse caso, eu vou adaptar para geladinho, porque eu mudei. Já que aqui no Brasil não se vende limonada, vocês já fizeram... Eu não sei como é que chama aqui em São Paulo ser geladinho. É um saquinho que você... Hã? Chup-chup. Vocês já venderam isso quando era criança? Eu já vendi isso. Você fazia, botava na sua geladeira e vendia, né? Então, quantos copos de... quantos geladinhos vocês vão produzir? Então essa é uma decisão, certo? Vocês têm dinheiro, tá? 10 reais. Certo?
quantos geladinhos vocês vão produzir, vocês têm que tomar essa decisão, tá certo? Qual vai ser o preço do geladinho? Tá? Quanto vocês vão vender o geladinho? Vocês vão tomar essa decisão, certo? Quantos cartazes? Quantos cartazes? Vocês podem fazer cartazes de propaganda, tá certo? Quantos cartazes vocês querem produzir, tá certo? É importante vocês saberem que o cartaz custa R$1, certo? Para fazer. E vocês têm 10, tudo bem? O cartaz custa R$1. Agora, eu vou falar os custos da matéria-prima, só que eu vou ter que desligar o projetor, porque é uma parte secreta do negócio, vocês não vão ver. Tá certo? Então vocês vão, eu vou desligar o projetor. Então anotem aí o custo da matéria-prima que vocês vão gastar, tá certo? Então, vamos supor que vocês vão fazer geladinho de limão, tá certo? E para simplificar a história, vamos imaginar que cada geladinho, para ficar bem simples, vai levar um limão que custa 20 centavos, certo? Custa 20 centavos. Açúcar, uma colher de açúcar, duas colheres de açúcar, tá? Cada colher custa 10 centavos. R$0,10 cada uma, certo? Um limão a 20 centavos e duas colheres de açúcar a 10 centavos cada uma. Leva um copo de água. Como eu estou dizendo que é uma água filtrada, custa 10 centavos a água. Você está pensando o quê? Que é brincadeira isso aqui? Isso é sério, empresa séria, certo? Então um copo de água a 10 centavos. Tudo bem aí? E finalmente, o saquinho custa 20 centavos. O saquinho para fazer o geladinho custa 20 centavos. Bom, deixa eu botar aqui para vocês. Um resumo do que a gente acabou de ver aqui, certo? Então, eu vou mostrar aqui um resumo e vocês vão usar esse resumo como base, tá? Para tomar as decisões, certo? Então, que decisões eu quero que vocês tomem? Vocês têm 10 reais, cada empresa vai ter que tomar a seguinte decisão. Vocês têm 10 reais, certo? Esses 10 reais, vocês vão decidir quantos geladinhos vocês vão produzir. Lembrando que não sobra geladinho para a próxima rodada. O que não vendeu, perdeu. É prejuízo, tá certo? É R$1, verdade? Hã? É R$1 esse peito, verdade? É R$1. É preciso, é obrigatório ter cartaz? Não, não é obrigatório. Tá. Cartaz, obviamente, divulga mais, aumenta vendas. É um dia de calor. Certo? Eu não vou dizer qual é o clima, eu só vou dizer depois vocês tomarem a decisão, que aí vocês vão ter que correr o risco, certo? Vocês vão correr o risco, tudo bem?
Tem alguma pergunta? Tá, então eu quero que vocês formem grupos de quatro. Sentem em grupos de quatro. Cadê os grupos de quatro? Tá sobrando. Tem três, seis. Volta um. Vai lá. Formem uma roda para vocês debaterem, do que vocês estão com muito sono. Formem uma roda para vocês debaterem. Bom, vocês fazem com três, não tem problema. Esse grupo vai, fecha a roda aí para vocês discutirem. Então eu vou dar um tempo para vocês tomarem as decisões, certo? Eu vou desligar aqui, vocês não vão saber o que eu vou fazer secretamente. Então retomando. Vamos lá. A equipe 1 teve um lucro de 3,8. Tudo bem? O que significa que agora vocês têm 13,8. Certo? A equipe 2 teve um lucro de 4,5. Certo? A equipe 3 teve um lucro de 3,5. A equipe 4 teve um lucro de 5. O maior lucro foi da equipe 4. Mas eu vou botar um timer agora, porque vocês demoraram muito tempo para tomar a decisão. A equipe 2, vocês tiveram um lucro de 4,5. O lucro vocês somam o que você tinha antes, tá certo? Hã? É. Ah, o dia estava ensolarado de novo. O dia ensolarado de novo, hein? Vamos lá. A equipe 1 teve um lucro de 5,2. Então, pelas minhas contas, vocês tinham 18,3, ficaram com 23,5. Caraca! A equipe 2 teve um lucro de 5. Aí estava 19 e ficou 23. Ou 24, desculpa. 24. Ficou 50 centavos. É que teve um geladinho na rodada passada. A equipe 3 teve um lucro de 9. Rapaz, equipe 3. Arrebentou, passou na frente, hein? Tinha 17,4, ficou com 26,4. Eu vou vender a 6 reais. A equipe 4 teve um lucro de 4,4. Tinha 14,15, ficou com 18,55. Quer que aconteceu com vocês? Lucro. Ah, cara. Bom, o que vocês acham que tinha por trás disso? O que vocês acham que eu usei para fazer o jogo? Um software? O que vocês acham que eu usei? Um negócio aleatório, ficava rodando a roleta de picolés, que ia do 0 ao 10. Não, era assim, tinha pessoas que só comprariam se fosse menos que R$2. Ah. Ou só comprariam no calor. Então, você acha que tinha umas regras que eu fiz? Sim. E aí, quem mais acha o quê? O cartaz de alguma influência. Aleatório seria interessante, mas não é aleatório. Eu acho que o tempo não tem influência, porque se não mudar nossa estratégia, tempo 2, a gente ainda muda. Tempo? Vocês acharam do jogo? Vocês acharam legal o jogo? É que vocês já estão meio cansados também, mas foi interessante. É um jogo... Esse jogo ele é uma simplificação do jogo de empresa. O jogo de empresa,
É assim, é feito desse jeito que vocês estão fazendo aqui. Só que as pessoas contratam funcionário, as pessoas compram matéria-prima, compram equipamento, tomam empréstimo em banco, tá? Porque você pode tomar empréstimo para produzir mais. E aí agora eu vou falar sobre o modelo, porque esse modelo, ele foi baseado, sabe no quê? Numa planilha eletrônica, certo? Essas são as planilhas de cada uma das equipes. Então, ele é todo construído em cima de uma planilha eletrônica e um modelo matemático por trás da planilha. Você começa na rodada 1 com um saldo aqui de 10. Estão vendo? Bom. E aí, a partir desse saldo, como é que a planilha... Vamos pegar uma das equipes, tá certo? Como é que a planilha se comporta? Bom, vamos entender o modelo matemático que tem por trás disso. Na verdade, esse modelo matemático, ele pode ser baseado, e alguns caras fizeram isso, em estudos de mercado. Você pode estudar, por exemplo, sei lá. É claro que o estudo de mercado, ele sempre será localizado na região onde você fez o estudo, né? Sei lá, vender geladinho aqui deve ser diferente de Salvador, deve ser diferente da outra região. Você teria que fazer um estudo, talvez fazer uma média ou alguma coisa assim. O que esse estudo considera? Bom, então, note, vocês tomam três decisões. Quanto vocês vão fazer? Qual é o preço? E qual é a quantidade de cartazes? Tá certo? Bom, é claro que as equações aqui, eu posso entrar em detalhes, mas elas são assim. O clima é um número randômico, que é gerado aqui, tá? Só que, para fazer ele ficar igual para todas as equipes, eu tive que pegar o manual, eu olhava um randômico de um deles e copiava para o manual. Aí eu botava o mesmo clima para todo mundo. O sistema sempre dá prioridade para o manual. Então vocês estão vendo que para todo mundo, no primeiro dia, foi 7 o clima. Tá? Bom. Vamos pensar se não existisse clima. Se não existisse clima, existe um modelo matemático. Deixa eu ver se eu tenho alguns gráficos aqui. O modelo é mais ou menos assim, ó. O preço, certo? Quanto menor o preço, tá vendo? Aqui não é desse jogo especificamente, é do jogo Lemonade, tá? Nesse trabalho foi feito um estudo. O preço, quanto menor o preço, mais você vende, tá certo? É claro que tem alguns limites aí, tá? E tem um preço que ninguém compra. Então o sistema tem uma condição aqui que... Eu não sei se vocês sabiam que planilha dá para fazer condição, tá? Então, preço máximo aceito é de 2. Se alguém vendesse mais, botasse mais do que 2, ia vender 0, tá certo? E aí aqui tem as pessoas que procuram. Esse número de pessoas que procuram, ele é determinado a depender do clima, certo? Se você tiver um clima mais propício, vai ter mais gente procurando, menos propício, menos gente procurando, tá certo? Aqui tem quantas pessoas procuram, e aí ele vai analisar quanto você ofereceu. Essa equipe, que foi a equipe 1, ofereceu 6, vendeu todos os 6 e perdeu 6, tá certo? Bom, então, o número de pessoas que procuram é determinado pelo clima. Só que as pessoas só vão comprar se o preço tiver... Então tem um se aqui, olha. Que se o preço ultrapassar o... Ah não, esse aqui não é aqui não. Tem outro lugar. Então nas pessoas que procuram, em algum lugar está aqui que se o preço passar do preço máximo, ele zera. Tá certo? Ele zera. Mas de qualquer maneira, a fórmula considera aqui, ó, essa equação aqui de baixo, essa planilha, ela vai considerar qual a influência do clima. Esse 100 significa que, como está no verão, ele ajuda, ele é 100% das pessoas que estão procurando, 100% delas vão querer, porque é verão, tá certo? Tá meio travado o negócio aqui, vamos lá. Vamos pegar uma equipe, vamos ver a equipe 4, que vendeu pra caramba.
Ele botou a 1,2, certo? Vocês estão vendo que 1,2 aumentou aqui a chance de venda, tá vendo? Para 50, né? A outra equipe que tinha um preço maior diminuiu a chance de venda para 20. Então o preço, ele é uma equação que quanto maior o preço, menor é a chance, tá certo? É claro que esse é um modelo matemático simples, tá? O modelo matemático mais sofisticado, que é o jogos de empresas, não é tão diretamente proporcional, tá certo? Pode ter uma curva que é uma que é exponencial, tá certo? Tipo assim, na medida que o preço vai aumentando, vai caindo exponencialmente a procura. Não é linear sempre, tá? Então você pode ter um modelo diferente matemático por trás. Aqui eu fiz um modelo linear, tá? Todo mundo entendeu isso aí? É, aí a sazonalidade aqui está contribuindo também, certo? Bom, uma vez feito isso, a gente vai ter aqui uma planilha simples, que dada a quantidade, ele vai calcular quanto é que você gasta, quanto é que você gasta em cartaz. Ah, o cartaz, ele aumenta aqui, ó. Você tem uma probabilidade final, e se você acrescentar propaganda, você aumenta aqui, tá? A probabilidade, certo? Aí aumentando a probabilidade, tá certo? Ele tem um limite. Se você usar mais do que 5 cartazes, não afeta mais a venda. Tá certo? Não afeta mais a venda. Tá. Então essa probabilidade final, que é o H25, né, é o que vai determinar depois quanto você vendeu. Certo? Então, esse cara aqui embaixo, eita, eu estou vendo que o modelo não está considerando os cartazes. Será? Vamos ver o que é que muda. Vamos ver. Deixa eu ver a equipe 1 se melhoraria considerando os cartazes. Ah, isso prejudicou vocês, né? Porque vocês ficaram mexendo nos cartazes sem saber, né? Você vê como o modelo é importante, né? Bom, vamos ver. Quanto é que vocês tinham antes? Essa é a empresa 1. Quanto... Na última rodada? É. 21. Vocês subiram para 25. Considerando que vocês têm cartazes. Vocês venderam mais, vocês venderam, investiram em cartaz. Vamos ver a equipe 2. Então, você vê que o modelo, na hora da procura aqui, ó, ele estava procurando o 24, que é sem cartaz. 25 é com cartaz. Vamos ver. Aí, notem, cada aba é uma rodada. Ele pega a rodada anterior e acrescenta, certo? Deixa eu ver essa equipe. A equipe 2 foi para 24. Tava quanto? Vocês continuaram em 24. Vocês não investiram em propaganda, né? Muito. Mexeu sim. Ah, é? Mas não fez diferença, pelo jeito? Ué, eu acho que temos um erro. Ó, peraí. 25. Então vocês chegaram em 24. Então vocês empataram com a de lá, é isso? Não, a gente está com 25 e... Ah, vocês estão com 25, então vocês estão na frente, né? Tirando o dinheiro dos contatos, hein? É. Talvez eu tenha atrapalhado as equipes porque vocês, né, ficaram confusos na política dos cartazes. Vamos ver aí essa equipe aqui. Então essa equipe aqui
É a equipe 3, é isso? Isso. Olha os preços que a equipe 3 praticou. 1,40. Aí aqui ficou ali nos 40 de procura. A segunda vez... vocês aumentaram o preço, não foi isso? Isso. E aí, ó, vocês deram uma arrebentada na procura, né? Aqui zero, praticamente, né? Então vocês quase não venderam nessa segunda, não foi isso? Vocês aumentaram muito o preço ou venderam bastante? Vamos colocar no local. A gente vendeu 7 de 10. 7, mas um lucro alto, não é isso? A terceira rodada. Como foi verão? Vocês venderam tudo? Vendeu. Mas probabilidade de valor zero. É só probabilidade, isso. Ela não necessariamente vai se concretizar. É porque depende do clima. Ó, então vocês terminaram. Vocês estavam com 26,4? Então, agora a gente está com 26,4. Na rodada anterior estava com 17,4. Quanto vocês terminaram outra vez? Era 26. É, 26,4. Então essa é a equipe que melhor se desempenhou, é isso, por enquanto? Vamos ver a equipe 4. O que a equipe 4 fez errado no começo? Vamos ver, porque a equipe 4 se arrebentou no começo. Não, não. A equipe 4 se deu muito bem no começo, não foi isso? O que a equipe 4 fez muito certo no começo? O preço estava muito bom. E eles produziram bastante. Então isso foi bom para eles. Eles venderam muito, não é isso? Na segunda vez, o que eles fizeram? Eles se acharam os tais? Não. Vocês não aumentaram muito, né? Dois cartazes. Por que vocês tiveram prejuízo? Agora vocês tiveram lucro, hein? Os cartazes. Mas foi pouco lucro, né? É porque vocês também produziram 18, né? E só venderam 12. Ah, é que não era verão também, né? Não era verão. Não era sol, né? Vocês arriscaram muito, né? Na terceira vez, vocês baixaram o preço, mas continuaram produzindo 18. Só que como deu verão, como deu sol, mas vocês arriscaram, hein, cara? Mas vocês acharam que o raio não ia cair duas vezes no mesmo lugar, é isso, mais ou menos? Vocês iam ser os vencedores gerais? No final das contas, com as correções que eu fiz aqui, vocês ficaram, no final de tudo, com 19,8. Bom, o que a gente aprende com isso? Vocês estão vendo, eu acho que essa é a lição dessa parte da aula, né? O que você aprende? Você aprende que, você pode usar a computação, e eu estou usando o computador, vocês estão vendo que eu estou usando uma coisa simples, é uma planilha eletrônica, né? Então, alguns de vocês que estão fazendo jogo, têm tomado decisão, de repente vocês podem usar uma planilha, tá? Eu não sei se vocês sabem fazer essas coisas de planilha, mas é muito fácil usar si, usar proporção. Então, uma planilha eletrônica, ela pode ser a base de um jogo, né? Quais são as coisas que o jogo de empresa tem que a gente não jogou aqui? Geralmente, em jogo de empresa, uma empresa compete com a outra, o que a gente não fez aqui. Significa que o preço não é absoluto, ele é relativo. O preço é caro ou barato se o outro cobra mais caro ou mais barato. Então é sempre em relação ao outro. Então simuladores mais sofisticados, eles comparam os preços. Ele olha se o seu, como é que o seu está em relação aos outros. Então eu posso estabelecer um número fixo de pessoas que vão querer comprar geladinho. E vou dizer, bom, a maioria vai numa barato, por exemplo. Então, né? Aí o negócio fica mais legal. Porque vocês começam a ver as empresas competindo entre si, tá certo?
algumas coisas eu podia ter divulgado, porque no mundo real essas coisas são divulgadas. Por exemplo, o preço que cada um vende, eu poderia ter divulgado, porque você sabe quando o seu fornecedor, o seu concorrente está vendendo em preço, e isso pode ajudar você a tomar a próxima decisão. O que você acha que usando esse tipo de coisa uma criança aprende? O que você acha que uma criança aprende? Ou um adulto, quando joga jogo de empresa, o que você acha que ele aprende? Ela aprende a se antecipar. A se antecipar, a fazer planejamento também, né? É. Você tem que planejar, né? Em jogo de empresa, geralmente passam 3 meses. Você toma uma decisão, passam 3 meses. Você toma outra decisão, passa 3 meses. Aí é interessante que se você tomar empréstimo no banco, o empréstimo é mensal, mas você não pode parar no meio. O que mais você acha que aprende? Você acha que aprende a fazer conta mesmo, se for criança pequena? Quanto eu estou gastando, né? Quanto eu estou, quer dizer, quanto dinheiro eu tenho? Tem gente que se atrapalhou aí na hora de fazer as contas basiconas, né? Tipo, não sei, né? Quanto eu estou gastando, quanto eu estou comprando, quanto dinheiro eu tenho? Está aprendendo a fazer conta básica, né? O que mais? Eu vou dizer uma coisa que eu aprendi. Eu comecei a mexer com o jogo de empresa porque a universidade lá em Salvador, ela queria que a gente usasse isso para no curso de administração. Porque isso é uma estratégia muito boa para o curso de administração. E nesse processo de aprender, etc., a gente entrou numa competição nacional. E essa competição nacional podia ser qualquer um, professor, aluno, qualquer um. Aí eu fiz o seguinte, eu aprendi nesse jogo a explorar os talentos individuais. Eu peguei o professor que ensinava, dava aula de vendas, trouxe para a equipe e ele tomava a decisão de vendas. Certo? Aí eu fui trazendo o professor que dá aula de recursos humanos, trouxe para a empresa, para o grupo, e ele tomava decisão de contratação, demissão do pessoal. E eu fui trazendo os professores da universidade, aí eu fiz uma equipe com 4 ou 5 professores. Tá? E a nossa equipe arrebentou na competição nacional. A gente arrebentou, assim, porque as decisões eram... Eu era do departamento financeiro, né? Porque eu não sou muito da área de administração, mas eu sei fazer conta. Então, era o departamento financeiro, determinava empréstimo em banco. Porque, na verdade, o jogo de empresa ele é bem mais complexo do que isso aí. Você tem uma planilha com várias decisões que você tem que tomar. Tá certo? Quando você vai comprar, quando você vai vender, e a matéria-prima você não perde. Como no geladinho, porque o geladinho você pede para ser simples, mas no outro não, você pode não produzir tudo, você pode comprar uma parte, produzir uma parte, você vai comprar máquina, você vai, então vai fazer propaganda, tem várias coisas, várias decisões que você toma. Nas versões até mais avançadas, essa que eu joguei nacional não tinha, mas uma vez eu joguei uma que tinha na sala de aula, assim, que o professor fez na sala de aula, e aí são vários dias, né? E as equipes sentam e vão fazendo rodada. Aí o professor tinha uma possibilidade de compra de informação. Aí você dava uma grana, você gastava uma grana, aí o professor te dava uma informação privilegiada de que alguma outra equipe estava tomando, assim, tipo... Espionagem industrial, é. Ó, os caras vão vender a tanto aí. É assim, você pagava uma grana, certo? Mas você podia pagar uma grana e o cara não conseguir nada também. Aí você perdia dinheiro, certo? E tinha bolsa de valores também. Tinha um monte de coisa envolvida. Então esses jogos são muito interessantes. Aí você aprende a trabalhar em equipe. Você tem que coordenar as pessoas. Você tem que ouvir as pessoas. Você tem que aprender que o outro pode ter uma visão que você não tem. Você tem que aprender a explorar as especialidades de cada um. O que esse cara sabe fazer que o outro não sabe. Então veja que esse jogo não é só a exploração de simulação. Mas como trabalhar em conjunto. Como a gente aprende em conjunto. Né? Trabalhando com problemas. Beleza? Então vocês podem usar esse tipo de coisa se vocês quiserem para o jogo que vocês